só para deixar de fundo aqui, me falem se vocês estão vendo. Aparece? Sim, agora sim. Tá compartilhando. Sim, agora foi. Tá, ela aparece inteira ou é melhor eu fazer assim? Assim, tá ótimo. Nessa daí Assim você está tá compartilhando a perfeito. sua tela. Isso, Então, vocês aí. estão vendo aqui, beleza. Então tá. Eu não vou aparecer por aqui, mas acho que já estão liberando aí as pessoas, né? Tá chegando, eu sou a Aline, embaixadora aqui do ABC, junto com as minhas amigas que já já vão se apresentar. Então, vão entrando. Fiquem à vontade aí, se quiserem fazer alguma pergunta de testes de áudio aí, podem ir dando oi. Oi, boa tarde para todo mundo. Boa tarde. Então, gente, para a gente também não vou começar direto agora, mas eu vou falar só um pouquinho da nossa agenda que a gente preparou. Enquanto o pessoal vai entrando, vai se acomodando nesse ambiente virtual aí, que é tudo novo para a gente, né? Diana, tudo bem? Oi? Oi? Vamos lá. Estão ouvindo? Perfeitamente, Aline. Tá, eu só perdi vocês aqui, não sei onde vocês estão. Aqui, achei. Então, vamos lá, nossa agenda. Abertura da rede. Então, a gente vai fazer uma apresentação agora, vou mandar para vocês passar aqui alguns poucos slides, porque nem todo mundo que está aqui acompanha a gente nesses cafés que a gente vem fazendo aqui na região do ABC. Esse é o nono encontro, é o segundo online da região. E nem todo mundo conhece as estruturas, né? Por que que a rede foi fundada? Qual que é o objetivo de conectar essas mulheradas aí, todo mundo, né? Com seus negócios e, além de tudo, motivar, incentivar para que juntas sejamos mais fortes. E aí, na sequência, a gente vai dar um oi geral. Eu, como comentei no início, para quem está entrando agora, eu sou a Aline, embaixadora do ABC, aqui da Rede Mulher Empreendedora. E aí, minhas colegas vão já já se apresentar. Desta vez, quem participou do último café online, talvez não teve a oportunidade de fazer um pitch, tá? Desta vez, a gente vai dividir em dois cenários os pitches, porque a gente tem alguns patrocinadores que estão sempre nos incentivando e apoiando na divulgação. Então, a gente vai dividir os patrocinadores na ordem do banner que a gente vai mostrar aqui, para fazer o seu pitch. O que que é o pitch, para quem não sabe? É uma apresentação rápida do seu negócio, não é para falar da sua vida, e de você, é para falar do seu negócio, né? O que que você faz? E tem que tentar fazer em 30 segundos, tá? Quem ainda não treinou, tentar falar rapidinho. Eu vou iniciar com o meu pitch, para tentar de alguma forma, não sou especialista em pitch, mas eu vou tentar de alguma forma mostrar o que que a gente precisa em 30 segundos. E a gente vai pedir para que, assim que eu chamar, eu, Aline, vou chamar os sete primeiros patrocinadores, depois os três do público. Então, vocês do público no chat pode falar, eu quero. E os três primeiros que escreverem, as nossas amigas embaixadoras, aí a Evelyn, a Rosária, a Dani e a Mônica, vão ajudar a selecionar esses três na primeira rodada. Aí a gente vai ter a palestra da Mônica sobre vendas na internet, uma palestra super bacana para este momento aqui, para a gente aprender aí de vender nosso negócio na internet. E depois a última rodada de pitch, com mais patrocinadores e mais três pessoas do público. E só vai valer a hora que a gente falar, tá valendo, escreve no chat quem que quer participar. Tá bom? E a gente finaliza com alguns sorteios das nossas parcerias, como sempre. Nós encerramos. Tá? O evento está previsto aí para começar agora e, na sequência, finalizar no máximo aí, no máximo 3 horas e 30, às 15h30. Tudo bem? Todo mundo ouvindo, tudo certo? Então, tá ouvindo? Todo mundo ok? Vambora? Então, Sim. aqui. Colocar aqui para vocês a informação. Vocês estão vendo aqui, são os nossos patrocinadores desse evento, são as empresas que trabalham com a gente nessa parceria de divulgação, de apoio. Que a rede é isso, né? A Rede Mulher Empreendedora, ela não é só para mulheres, né? Homens são bem-vindos, mas obviamente o foco é a mulher.
E essas empresas, a maioria dessas empresas aqui, são parceiras de negócio da região, que nos ajudam a fomentar o empreendedorismo, inclusive o feminino. Essa é a principal missão da rede, né? Vocês vão ver aqui a seguir. Então, sejam todos bem-vindos aí os nossos patrocinadores, que daqui a pouco eu vou chamar vocês para falar, tá bom? É um detalhe, tá, gente? Este evento de hoje, ele tem uma causa especial, né? Por conta da situação da Covid, tudo que a gente vem vivendo. A gente tem uma parceria com a Salva de Palmas, que está aqui, uma das nossas patrocinadoras, apoiadora, junto com a Casa Franciscana de São Paulo. Quem patrocinou o evento, fez a publicidade aqui com a gente, a renda que a gente arrecadou, a gente vai reverter em compra de cobertores para moradores de rua. Então, se alguém estiver aqui ouvindo isso e quiser participar, é só chamar uma de nós, embaixadoras aqui no chat, perguntar como é que faz. A gente anota seu contato e você pode participar dessa corrente do bem também, tá bom? A nossa agenda, então vamos lá. Agora eu vou fazer a abertura da rede, passar rapidamente esses slides, porque como eu falei, tem muita gente que não sabe o que é a Rede Mulher Empreendedora, né? A RME, ela é uma plataforma de fomento, né? Um protagonismo feminino por meio do empreendedorismo. Então, como eu falei, homens também são bem-vindos, mas é uma rede fundada já há 10 anos, né? Trazendo todo esse link, essa conexão, né? Empresas se conectando, mulheres se conectando, se formando em outras atividades ou conteúdos que ela não tinha acesso, né? Para ter um sucesso na empresa dela, para montar um negócio. Então, essa é um pouquinho da rede. Então, aqui a gente fala da rede RME, que ela também tem a rede dela, né? Que a rede por si só, ela tem ainda as organizações sem fins lucrativos do IRME, que é o Instituto da Rede Mulher Empreendedora, que apoia várias, diversas causas sociais e políticas que vocês vão acompanhar aí no site, no Instagram, em todas as redes sociais, que desde já eu aviso vocês e que nossas amigas embaixadoras, elas vão colocar no chat o tempo todo aí do nosso contato hoje, esses links, né? Onde é que você segue a RME? Cadê o link? Cadê o site? Né? Onde que está o instituto? Eu quero, de repente, me envolver nessa causa. Ou como aqui, a aceleradora Herd, que é uma aceleradora de startups, que é fundada com um propósito de propagar esse empreendedorismo, de trazer essa igualdade de gênero, colocar a mulherada com empresas unicórnios, aí, com startups que deem muito certo, com este apoio. Então, você vai ter apoio de todos os lados, não só a parte de conteúdo, mas a parte de conexão, porque networking é tudo, né? Então, um pouquinho de missão, que eu estava comentando. Empoderamento das empreendedoras, gerando essa independência financeira, né? Você quer abrir um negócio, às vezes você não sabe por onde começar, né? E na rede, você vai saber por onde começar, porque você pode ser alguém que queira começar do zero, ou está numa carreira do mundo corporativo e quer migrar para o empreendedorismo, ou não sabe se quer fazer nada, mas está com, né, com a formiguinha. Será que eu quero mudar de vida? Ainda mais nesse momento de estruturação emocional que a gente passa por uma pandemia. Você vai ter o apoio aqui. É aqui que você vai se conectar, receber mentorias, que eu vou falar aqui para vocês, e conseguir ter o seu negócio em pé e de muito sucesso. Eu falei que eu sou embaixadora, né? A embaixadora Aline aqui do ABC. Só que nós contamos com, além da Aline, mais 4 embaixadoras aqui no ABC, que elas já vão se apresentar, e no total somos 100 aqui no Brasil. Então, vocês podem ver que somos uma rede grande. Então, são 100 embaixadoras em quase todos os estados aí, se não forem todos. Influenciadoras em todas as partes, influenciadoras digitais que nos ajudam nesse trabalho. E temos diversos eventos que vocês vão acompanhar aqui com a gente para poder se conectar com tudo isso. Aí eu vou passar rapidamente, aqui são alguns números, esse material está sempre disponível na internet, vocês vão começar a seguir a rede agora, quem não conhece, os canais, a gente vai postar, mas aqui são alguns números, os reconhecimentos que a rede tem. Ela já tem hoje parceria com diversas empresas, são multinacionais, são empresas gigantes que apoiam esta causa, né, do empreendedorismo feminino. Então, aqui é para vocês conhecerem um pouquinho, né? E o que que a gente, para que que serve os serviços? Como é que a gente vai mudar o mundo, né? Nos conectando, ajudando desde uma pessoa que quer mudar de vida total até quem está no meio, está empreendendo, mas está perdida, está perdido, né? A gente tem todo um processo. O que que é a rede? A rede é isso, né? É conectar
todo tipo de negócio, de projeto, com empresa, com parceria, com marca, com capacitação, com tudo, né? Com eventos, com as aceleradoras. Então, é uma rede que te conecta em todas as esferas, né? É muito difícil quem entra não saber que caminho tomar, porque é como o nome diz, é uma rede, né? É uma rede muito grande, formada por especialistas, por empresas, por empreendedoras, que ao longo da vida aí vem tendo essa experiência e divulgando, na verdade, dividindo conosco, tá? E aqui é onde a gente se encontra. Então, a gente tem alguns eventos que acontecem anuais, a gente tem os cafés, tínhamos, né, os cafés com empreendedoras presenciais, vocês podem ver algumas fotos aí. São cafés maravilhosos que a gente tem, um coffee break, e depois tem esse mesmo evento que está acontecendo aqui, acontece pessoalmente, um pouquinho mais extenso. E temos mentoring days, que são os dias de mentoria que acontece ao longo do ano, isso ainda acontece e vai acontecer, acredito que online, né? Caminhadas de mentoria, a Casa do Empreendedor, Fora Empreendedor, que é um evento maravilhoso que acontece todo ano. Só que por ser um evento grande, ele está no momento suspenso. E aqui, como eu falei, as embaixadoras estão colocando no chat logo, logo aí os links, né, para vocês seguirem todos esses canais, né? Como é que eu fico sabendo? É só com a Aline? É só com a Dani? É só com a Evelyn de São Caetano? Não. É com se cadastrando também nas nossas redes gerais, aí nos links de Instagram e tudo mais que vai estar sendo passado para vocês. E aqui, passando rapidamente, projetos sociais, tá? Que o interessante aqui é vocês conhecerem que a rede, ela é grande, a rede, ela cresce, né? Nós somos a rede, nós sem vocês, né? Sem Aline, sem Marcela, sem Ana Fontes, sem vocês, empreendedoras, nós não existiríamos. Então, todo mundo conectado faz com que isso seja grande, né? Seja forte aí. Vários projetos de Google, etc., de programas de capacitação gratuitas. E algumas vocês vão ter acesso no site. E uma coisa que eu queria muito falar para vocês. Eu vou colocar o vídeo da Ana aqui de 4 minutinhos para vocês conhecerem um pouquinho mais da nossa fundadora querida. E aqui, assim, a gente está nessa rede para isso, para encorajar umas às outras, né? A não ter medo de mudar, a não ter medo de empreender, de crescer e fazer o mundo melhor, né? E aí vocês também vão ter acesso a colocar o seu negócio no site da RME.net, tá bom? Lá vocês vão conseguir colocar o negócio de vocês no marketplace e colocar numa vitrine, ou seja, todo mundo vai saber o que você faz. Então, quem não está no marketplace, corre para lá. Corre no marketplace e pergunta no chat aí se tem alguma dúvida, porque se você está na rede, você precisa tá mostrando a sua cara, mostrando o seu negócio, né? Porque vai saber se tem algum investidor anjo querendo entrar no seu negócio, ou você quer procurar uma parceria, ou você precisa de ajuda. Então, você tem que pôr a sua marca em evidência. E aqui a rede tem esse site para vocês, esse marketplace para vocês. Aqui a Ana, quem não conhece a Ana Fontes, é a fundadora. Eu vou colocar um videozinho rapidinho dela aqui para vocês. Oi, eu sou a Ana Fontes, eu sou fundadora da Rede Mulher Empreendedora. E eu vou contar um pouquinho para vocês da nossa história para atuar em favor das mulheres e em prol do empoderamento feminino através do empreendedorismo. Rede Mulher Empreendedora. Desculpa. Somos uma plataforma que incentiva empreendedoras a buscar independência financeira e de decisão sobre os seus negócios e suas vidas. Temos hoje mais de 300 mil mulheres engajadas que interagem diariamente em nossas redes sociais e no marketplace. Promovemos eventos que geram networking, inspiração e negócios. Eu já sou empreendedora há bastante tempo. Mas eu fundei a Rede Mulher Empreendedora em 2010, quando eu participei de um programa que se chama 10 Mil Mulheres, um programa de capacitação para mulheres empreendedoras. Durante esse programa, eu percebi quais eram as dificuldades que eu tinha e que as outras mulheres também, que estavam empreendendo, também tinham as mesmas dificuldades. E aí eu percebi que, de verdade, eu não estava sozinha. Eu tinha muitas outras mulheres, milhares de mulheres que, como eu, estavam empreendendo e queriam buscar ajuda. Foi a partir deste momento que eu criei a Rede Mulher Empreendedora.
Olá, meu nome é Cassiana Buozzi e eu vim para a Rede Mulher Empreendedoras por conta da Ana Fontes. Uma das coisas que é bem interessante para quem pensa em empreender é não só buscar redes de empreendedorismo, rede especialmente de empreendedorismo feminino, mas principalmente participar, ser ativa nesse movimento, porque só assim a gente sente realmente quais são as grandes vantagens, os grandes benefícios se estar numa rede como a Rede Mulher Empreendedora. É mais do que a gente pode imaginar, bem mais. Por isso, fica o meu convite para que todas sejam bem-vindas. Contamos com mais de 100 embaixadoras e influenciadoras espalhadas por todo o Brasil e uma equipe interna em São Paulo para nos ajudar com a missão de incentivar o empreendedorismo feminino. Também fazemos pesquisas anuais para entender o perfil da empreendedora brasileira e melhor auxiliá-la em suas atividades. Eu conheci a Ana Fontes em 2010, quando a gente passou numa seleção para fazer o curso 10 mil mulheres na FGV. Éramos 40 mulheres e tinham 800 nessa seleção, eram 800 participando e só passaram 40. E logo de cara a gente já viu que tinha aí um universo de mulheres precisando de capacitação, precisando atuar em rede para vencer no empreendedorismo. E a gente tem atuado para capacitar, para fazer com que essas mulheres se sintam mais fortalecidas para conseguir atuar no mundo dos negócios, que não é fácil no Brasil. Realizamos projetos especiais. Incentivamos as mulheres a acreditarem que o lugar delas é onde elas quiserem. Depois de quase 30 anos do mundo corporativo, eu me vi numa situação de como é que eu encontro oxigênio, como é que eu me realizo, como é que eu continuo a minha caminhada. E aí eu encontrei a Rede Mulher Empreendedora, onde você encontra pegadas de outras pessoas que também fazem a mesma jornada. E isso faz a coisa acontecer de forma mais suave, porque quando a gente começa a empreender, a sensação é que você está sozinha. E encontrando outras pegadas, outras empreendedoras que também fazem a mesma trilha, encontrando isso para uma dar força para outra, a gente percebe que caminhar no empreendedorismo não é um caminho tão sozinho. Essa é a jornada empreendedora da Marcela. Recentemente, nós criamos o Instituto Rede Mulher Empreendedora. O Instituto vai trabalhar com políticas públicas de apoio às mulheres que têm micro e pequenos negócios, no desenvolvimento dos seus negócios e também trabalhar mulheres em situação de vulnerabilidade social. O Instituto, ele veio complementar a Rede Mulher Empreendedora para apoiar já o desenvolvimento dos nossos trabalhos em prol sempre das mulheres empreendedoras. Ficou com vontade de participar? Basta acompanhar nossas redes sociais e nosso site para conhecer um pouco mais este trabalho. Venha você também ajudar a gente a construir um novo Brasil. Gente, tudo bem por aí? Deixa eu ver vocês. Nossa, quanta gente! Nossa, que top! Estamos aqui com 62 pessoas. Marcelinha! Nossa, muito bom. Vale um selfão aqui, hein, daqui a pouco. Vamos lá. Então, seguindo foto. Ah, vamos fazer. Seguindo o nosso cronograma aqui que eu tinha mostrado para vocês, vamos embora. Agora eu vou chamar minhas amiguinhas embaixadoras para que possam se apresentar. Então, vem aí na sequência Dani, Evelyn e Rosária. E a Mônica, que vai palestrar, ela faz a apresentação dela também. Pode dar um oi. Dani? Oi, quer que eu comece dando oi aqui? Deixa eu dar boa tarde para todo mundo. Sejam bem-vindas. Eu sou a Mônica Lobenchus. Algumas de vocês me conhecem. Eu sou especialista em marketing e vendas. Tenho consultoria, treinamentos e palestras nessa área. E estou muito feliz de estar aqui com as minhas colegas embaixadoras da rede. Dentro dessa comunidade que fortalece o empreendedorismo feminino, e essa é uma das minhas paixões. Opa, eu sou a Daniele, sou responsável pela empresa DMO Design. Nós trabalhamos com eventos corporativos, que nesse momento não estamos trabalhando, né, porque está tudo parado. Mas aí a gente precisou se reinventar. Então, nós continuamos com um trabalho de designer gráfico, desenvolvendo embalagens e sacolas especiais para as marcas, né? Quiosques, porque os shoppings estão abrindo.
e outras opções aí para o mercado para esse período de pandemia. Sejam todas bem-vindas. Quem quer falar, Evelyn ou Rosária? Oi, meninas, boa tarde. Caramba, eu também levei um sustão aqui quando eu vi tanta gente, muito legal. É um prazer estar aqui com vocês, esse café online, mas que está trazendo aí bastante resultado. Eu sou proprietária de uma empresa de brindes personalizados, então quem quiser divulgar e fortalecer a sua marca, conte comigo. O nome da empresa é ABC Gifts. E ó, eu vou estar colocando aqui no chat todas as redes sociais da RME para que vocês façam parte, tá bom? É com você, Rosária. Olá, tudo bem, meninas? É um prazer estar aqui com vocês. Estou amando participar de tudo isso. E vamos lá, porque o nosso tempo é curto, né? Muitos meus, meu nome é Rosária Salomone, sou uma das embaixadoras, né? E muitos me conhecem pelo Mary Pop, né? Só que o que eu tive que fazer? Tive que me reinventar novamente, né? Pipoca, no momento, não está surtindo muito. Então, o que era minha segunda renda passou a ser minha primeira. O que era a primeira passou a ser a segunda. Então, eu estou aí montando uma equipe, né? Estou trabalhando para Maravilhas da Terra. Estou montando uma equipe e convido todos vocês que queiram participar, que precisam de uma renda extra também, para estar me chamando. Me chame no particular, que aí eu explico melhor, tá? Estou amando, adoro lidar com pessoas. Então, faz parte, né? Então, é isso aí, gente. Então, vocês me procurem e continuem com o nosso sucesso aí da RME. Beijo, meninas. Muito bom. Má, quer falar? A gente no segundo café online do ABC. Coisa linda! É muito bom. Os conhecidos, a Cris está aqui, tem algumas parceiras aí da gente. Carol, beijo, lindona! Estou muito feliz em ver o ABC aqui. É a primeira região que tem o segundo café online, gente. Não é pouca porcaria, não. É muita porcaria. Então, é um prazer estar aqui. E queria fazer um agradecimento muito especial às embaixadoras da rede, que elas estão fazendo essa movimentação acontecer, aproximar a gente, mesmo através da telinha. E o principal desse movimento todo é... Meu som tá baixo? Dá um pouquinho. Agora, é, vê se melhora. E dentro desse movimento todo, a gente gerar relacionamento, gerar integração mesmo à distância. Então, um prazer gigante estar com vocês. Agradecimento especial às nossas embaixadoras. E a gente, eu vou ficar aqui com vocês quietinha, babando nessas telinhas todas abertas. E vou fazer já uma sugestão. Gente, vocês estão de parabéns em estarem com as telinhas abertas e não deixem de fechar as câmeras, porque apesar da gente estar distantes, a gente já vai vendo carinhas, a gente já vai criando relações e quando a gente tiver oportunidades a gente de estar juntas, a gente vê o sorriso de uma Carol, sente pertinho, a gente vê conhecendo uma Laís, a gente vai se sentindo próximo, então não deixe de deixar as câmeras abertas. Só na hora, só fecha a hora da... A câmera na hora de tomar um cafezinho e voltar, tá bom? Beijo, meninas. Um beijo, Mar. Então, vamos lá dar sequência aqui. A gente vai entrar agora com alguns pitches e eu vou chamar aqui pela ordem dos patrocinadores. Eu vou colocar de fundo aqui os nossos banners. Vai ser rapidinho, tá? Eu vou fazer o meu pitch bem menos de 30 segundos para vocês verem como é que é. E vou chamar na sequência aqui a CDL. Então, se a CDL estiver por aí, a CDL aí, meus colegas de São Caetano, CDL São Caetano, Alexandre, a Érica, se não tiver aí, eu vou partir para o próximo. Eu preciso saber no chat, tá bom? Então, eles eu vou lá. Eles estão tentando entrar, tá? Estão tentando, parece que não está dando certo o link, mas o Manuel está tentando entrar. Deixa para o final, tá bom? Oi, Fernanda. Ah, então tá bom. É, vamos tentar fazer isso. Oi. Então. Depois. Isso, chame eles por último, que eu estou vendo na mensagem, eles estão mandando aqui, não estou conseguindo entrar no link. Obrigada. Obrigada a você. Então, eu vou fazer meu pitch rapidinho. A salva de palmas está aí? A Ana? Ana? Não. A Doces Lívia?
Estou. Mas a Ana, da Salva de Palmas, também tá aí. Ela tá? Tá, porque ela tá falando aqui no chat. Tá, tá subindo o pop-up. Eu não ouvi a voz dela. Então tá, então eu vou falar. Oi. Boa tarde. Oi. Boa tarde. Eu vou fazer rapidinho o meu, aí vai entrar a Salva de Palmas na sequência do Doce Liva e aí eu dou andamento, beleza? 30 segundos, a gente tem que tentar, né, fazer rapidinho. Então, vamos lá. É, eu sou a Aline, a minha empresa é a ADM Risco Seguros, eu trabalho com seguros financeiros, rede de responsabilidade civil e seguro de crédito para inadimplência, mas também trabalho com linhas gerais. E o meu foco é atender a região do ABC, então quem é do ABC e precisar de seguros, estamos aí. Salva de palmas. Vamos lá. Boa tarde, não, não é pra mim, não. É a marca que é a salva de palmas. Aí, ó. Obrigada, obrigada. Aline. É... Achei que você tava carente. Oh, gente, obrigada. Vamos lá. Vamos, Ana. Bom, primeiramente, conta um pouquinho. É um prazer participar desse encontro. Obrigada, Aline, pelo convite. Eu sou representante da Salva de Palmas, Ana Pasquini. Salva de Palmas é uma associação sem fins lucrativos que tem como principal objetivo criar ações de impacto positivo. Nesse momento da pandemia, estamos participando de ações com colégios, por exemplo, vinculado a festas juninas solidárias. Aqui com a Aline também vai ter a reversão de numerários para ações de moradores de rua, compra de cobertores. Isso mesmo, pode comentar dos cobertores, aproveita, que o pessoal quiser participar. Então, assim, toda empresa tem que criar uma marca, criar um impacto positivo. A ideia dessa associação é justamente trazer essa consciência sustentável para as empresas e ajudar na formulação de, ainda que seja pequenas ações, mas o somatório de pequenas ações dá coisas muito grandes. Obrigada, gente. Obrigada, Ana. Obrigadão. Vocês podem ir colocando no chat, quem fizer o pitch, quiser escrevendo, colocando seus contatos, o chat é liberado, tá? Para colocar contato. E depois a gente vai pôr o link para vocês no nosso WhatsApp. Quem quiser participar do grupo de networking, a gente também vai colocar. Agora, a nossa amiga Doces Lívia, conta pra gente. Oi, tudo bom? Meu nome é Ana Paula. Eu sou responsável pela Doce Lívia. Lívia é minha filha, por isso o nome. Nós criamos os docinhos, os brownies e os blondes e os cookies. Ah, estou com... Enfim. Eles são sem açúcar, sem glúten e sem lactose, especialmente para aquelas pessoas que querem melhorar a saúde ou para quem tem alguma restrição alimentar, seja por intolerância ou por alergia, nós estamos preparados para te receber um doce democrático, gostoso e principalmente saudável. Obrigada, valeu. Aline. Oi. É, Evelyn por aqui. Eu estou anotando aqui o nome de quem colocar o nome no chat, eu estou anotando para a gente chamar. Nós vamos chamar três pessoas aí que colocarem o nome no chat para fazer o pitch também, tá? Beleza, já temos as três aí? Temos Débora Lima e Gustavo da RCP. Vamos ver a próxima. Falta mais um. Então vamos lá. Agora na sequência a gente vai chamar a Construsec. Cadê a minha amiga da Construsec? Tô aqui. Tá. Vambora. Seja bem-vinda. Eu sou Cristina da Construsec. Nós somos uma empresa de consultoria em cogestão. Ajudamos os pequenos e médios empresários a alcançar os sonhos de seus negócios ou reinventar os negócios. E hoje eu venho trazer para vocês o próximo treinamento que nós vamos ter, que é a gestão à distância. Vai ser dia 7/7, em dois horários. E vai ter uma promoção especial para quem for da rede se inscrever. Depois eu vou deixar o link para a inscrição, tá bom? É isso, precisando da gente, estamos disponíveis. Obrigada. Muito obrigada, parabéns. Nossa próxima colega do pitch é a Nájila. Nájila, tá por aí? Nájila? Nájila? Deixa eu ver se ela tá aqui. Se a Nájila não tiver, já vou chamar aqui, que é a nossa amiga da Kicharme. Tá por aí, Kicharme? Ou Boa Torra Café? Quem levantar a mão, vai. Boa Torra, Zelândia, Kicharme ou Nájila? Eu vou passar, tá, gente? Pra gente não perder dedo. Posso ir? Quem é? Posso ir? Zê? Zelândia.
Vai lá, Zê. Depois da Zelândia vai abrir a Brianza, a Denise. Pode? Pode. Boa tarde. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou a Zelândia, do Café Boa Torra. Trabalho com um café gourmet 100% arábica, orgânico. E, neste momento, estou fazendo entregas para quem quiser. Também estou elaborando um workshop de café com a história do café e algumas receitas. Estou terminando um e-book de receitas de café, né, que vou comercializar bem baratinho. E se vocês conhecerem alguma cafeteria que esteja precisando de café, pode me chamar. Maravilha! O café dela é maravilhoso, viu? Ela é minha amiga, ela faz os nossos cafés presenciais lá da rede em São Caetano. Mas eu sou cliente também, porque é muito bom. Faz uma falta um cafezinho agora, né? Nossa, o café da Zelândia agora, hein? Pode ir, Denise. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou consultora e mentora. Já há mais de 10 anos estou comemorando, aliás, minha empresa, lancei um novo logo. E lancei agora a parte digital, né? Eu tenho talento para a parte digital e fiz a conexão do meu conteúdo de empresas, de empreendedorismo, com a questão digital, né? Então, conheço o meu trabalho, pessoal. Fiz até um cartaz para vocês, olha. Por favor, me contate e conheça, que é incrível. Dá para ler, pessoal? Dá, que legal! Muito bom! Coloca também lá no chat. Pessoal, conteúdo digital sem desenvolvimento pessoal não existe, tá bom? Vou colocar. Beijos. Beijo. Agora, a Kicharme apareceu, nossa amiga da Kicharme? Acho que é a Rose. Não? CDL entrou? Senão nós já vamos partir aqui para os nossos pitches de quem está na plateia. Não, CDL entrou. Conseguimos. CDL, opa, quem está falando? Manuel Lima, como é que vocês estão? Tudo bem? Bem-vindo, Manuel. Tudo jóia. Ótimo, ótimo. O nosso pitch aqui é de mais ou menos uns 30 segundos. Pode fazer sua apresentação. Ah, eu acredito que todas vocês conhecem. Primeiro, né? Boa tarde a todas. Se eu conseguir acessar agora, que teve um probleminha de internet. Espero que estejam todas bem. E vocês conhecem a CDL. Participamos desse café da manhã, auxiliamos, damos suporte. E tudo que vocês precisarem, vocês conhecem nossos produtos. Então, Manuel, tem muita gente que não conhece, desculpa. Mas é para que vocês fiquem conhecidos, a CDL, fala o que ela é, o que ela disponibiliza de sistema aí, de informação. A CDL é mais conhecida como SPC Serasa. É uma empresa de birô de crédito. Essa vocês conhecem, que nada mais é uma empresa que cria e trabalha as restrições de todas as empresas e todas as pessoas físicas, jurídicas. É isso que nós podemos auxiliá-los. Por exemplo, que é pequenininho, né? Mas vamos lá. Melhor do que não vender, aliás, pior do que não vender é vender e não receber. Então, esse é a nossa ferramenta que mais utilizam, análise de crédito para todos os clientes de vocês. Beleza, põe no chat aqui seus contatos, a rede, o Instagram, que você tiver pro pessoal. Tá. Obrigada, Manuel. Imagina, obrigada a você. Boa sorte a todos. Obrigada. Vamos na última patrocinadora e a gente entra com as três e vamos embora para a palestra, que todo mundo quer ver como é que vende na internet, né? Kicharme, não chegou? Nem... Pudineria, cadê aquele pudim divino que vai ser sorteado? Cadê minha amiga Eliane? Tá aí, Eli? Não. WL Solution, eu vi, a Luciana. Ah, a Luciana tá aí. Vamos falar, Lu? Oi, Aline. Eu tô na produção, então não tô aqui com o vídeo. Quem tá falando? É a Eliana. Tá, Eli, fala você, rapidinho o seu pitch. Consegue? Consigo. Então, vai lá, boa sorte. Bom, primeiro queria agradecer a oportunidade, eu estou na produção, então só estou ouvindo vocês. Eu sou a Eliana da Pudineria, nós somos especialistas em pudim gourmet, temos diversos sabores, trabalhamos com encomenda pelo Instagram e WhatsApp, e não deixe de adoçar o seu dia e siga-nos no Instagram como Pudineria.
E vamos sortear pudim vai hoje. Vai ter sorteio. Nossa, é delícia. Ô, pessoal, depois vocês deixam o endereço aí no site, que a Eliane da Pundineria vai mandar um para cada um de nós, né? Bem que podia, né? Mandar um para cada um de nós. Um pudimzinho com um café, né? Com certeza. Ô, Lu... Nós merecemos, né? Com certeza. Lu, da W Solution, a gente pode falar na segunda rodada? Que agora a gente já vai chamar os três, tá? Porque a nossa amiga apareceu. Ô, Evelyn, pode chamar as três pessoas. Ó, vamos lá. Nós estamos aqui com três nomes que se inscreveram. Débora Lima, Gustavo, da RCP, e Sandra Regina, da Happy House. Débora Lima, tá por aí? Vai querer falar? Oi, claro, com certeza. Bom, gente, gratidão, né, pela oportunidade que vocês estão me dando de eu poder falar. Eu estou falando aqui de Salvador, né, tem uma empresa de Salvador. Tem uma empresa que se chama Agape Assessoria Remota, né, eu presto toda a assistência na área administrativa, financeira, comercial, para empreendedores, autônomos, microempresários, médias e pequenas empresas, tá? Precisando do meu serviço, é com qualidade, comprometimento. Tenho mais de 10 anos nessa área, né? Gente, aqui, o que é isso? Show! Põe seus contatos, tá? Pra gente aqui no chat. Muito obrigada pela oportunidade. Beijos. Tô aqui assistindo vocês. Vamos lá. Obrigada, Débora. Agora nós temos com o Gustavo, da Reprogramação Corporal Positiva. Gustavo, tá por aí? Boa tarde, pessoal. Gustavo, reprogramador comportamental positivo. Sou especialista em desenvolver competências humanas e isso serve para CPF ou CNPJ. A gente faz um trabalho de comportamento e o comportamento é a chave do resultado. Então, se a tua empresa está precisando ter mais resultados, pode ter certeza que a gente tem que olhar e aprender quais são os comportamentos. E comportamentos positivos trazem resultados positivos. E eu estou à disposição para ajudar a fazer aumento da sua performance através da tua transformação. Estou à disposição. Obrigada, maravilha. Gustavo. Bom, gente, eu já fiz o curso do Gustavo e recomendo, é fantástico. Agora nós estamos com a Sandra Regina, da Happy House. Sandra, tá por aí? Tô sim, boa tarde. Boa tarde. Eu trabalho com a agência de viagens, né, há 20 anos, a agência é minha mesmo. Hoje eu dou consultoria também para viagens da FGV, para quem faz cursos no exterior. Então, eu faço tanto o turismo convencional pelo Brasil, exterior, como também viagens sob encomenda para empresas, porque eu também tenho algumas empresas como cliente, né? Agora está tudo parado por causa desse Covid, né? Mas, assim, se vocês tiverem algum planejamento, alguma viagem cultural, porque a gente elabora viagens de acordo com o pedido do cliente. Então, tem empresas que fazem feiras internacionais, alguma convenção. Então, eu trabalho com todos esses tipos de viagem. É mais, assim, corporativo. Bacana. Muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Eu vou colocar meu contato. Agora vamos aprender como é que se vende. Vamos lá. Agora a gente vai fazer a nossa palestra da Mônica. Nossa, não a dela, né? A Mônica Lobenchus, nossa amiga embaixadora. E vai falar um pouquinho pra gente do que ela faz e o tema principal aí da abordagem das vendas na internet. Então vamos todo mundo prestar atenção, anotar bastante. E depois dela a gente vai fazer umas perguntinhas, abrir para pergunta e mais um pitch. Depois sorteio. Então fica todo mundo aí. Vamos lá, Mônica, seja bem-vinda. Obrigada, Aline. Obrigada a todos que vocês estão aqui. De parabéns, né? De dedicarem o seu tempo e a sua atenção para fazer networking, fortalecer outras mulheres e aprender alguma coisa a mais, né? Eu falo que em qualquer conteúdo, qualquer evento que a gente está, se a gente ficar com o ouvido bem atento, a gente vai pegar uma palavra, vai pegar algum caminho que pode mudar de vez os rumos dos nossos resultados e dos nossos negócios, né? E eu acho que todo mundo que está aqui porque quer vender mais, né? E quer usar a força da internet para vender mais, certo? Então, eu vou prometer para vocês que ao final desses 20 minutos de palestra, vai ser uma palestra rápida, vocês vão ter ferramentas para vender na internet, para vender da maneira correta
E essas ferramentas vocês vão poder usar fora da internet também para fazer outras vendas, né? Porque a gente precisa de resiliência. Eu acho que é algo que a gente tem aprendido muito nesses tempos de pandemia, que a gente não pode ficar na mão de um produto, de um serviço, de um canal de venda só. Que a gente precisa ter uma plataforma em que a gente possa oferecer mais negócios e vender em mais canais, para que se alguma coisa não der certo, a outra esteja segurando a gente, né? Igual a turma que trabalha com investimentos sempre fala da gente não colocar todos os ovos na mesma cesta. Mas é disso que a gente vai falar. E eu vou me apresentar aqui para quem não me conhece. Eu estou vendo alguns rostinhos bem conhecidos aqui. A Zelândia, por exemplo, aqui em casa é o café dela que a gente tem. Então, top! Algumas mentoradas, algumas alunas, algumas pessoas que eu conheço de eventos, de outros grupos de networking. Mas para quem não me conhece, eu sou empresária há mais de 20 anos. Fundei 6 empresas, né? Uma delas é a consultoria Vendas Exponenciais, é o meu negócio hoje. Eu faço consultoria, treinamentos e palestras presenciais e online. Fundei a primeira rede de franquias de agências de mídias sociais do Brasil. Aline ou alguém aí, acho que a gente está vendo e-mails de alguém que está com a tela compartilhada. Só para avisar. Da Eliane da Pudineria. Não sou eu, não. Ah, então é isso. Alguém está compartilhando a sua tela com as amigas. Põe a sua, já aperta a sua aí. A minha? Deixa a sua apresentação. Deixa eu ver aqui. Foi para vocês? Não. Ainda não, Mônica. Ainda estou vendo o e-mail. E agora? Aline, quem é host também consegue encerrar esse compartilhamento para poder entrar o da Mônica, tá? Então vai entrar. Então, ou é. Deu certo? Aline ou. Não. Ou a Isis. Vai em participantes, vê o nome da pessoa que está compartilhando a tela, que é a Eliane, e vai lá em More e pede e põe para fechar a tela, tá? Se quiser mandar o host para mim, eu faço isso. Opa, deu certo. Então vamos nessa. Aí, vamos, ó, top. bom. Fundei a primeira rede de franquias de agências de mídias sociais do Brasil, né? 20 unidades aí em todos os estados. Antes disso, já tinha aberto empresa de comunicação, de marketing, na área de tecnologia. Sou investidora anjo de algumas startups, colunista da Exame.com, palestrante, sou mentora do Founder Institute, que é uma entidade que está presente em diversos países, mas sou apaixonada pelo empreendedorismo feminino. Isso é o que me move. Porque antes de fazer tudo que eu fiz, que eu acho que ainda é pouco, que eu estou no meio da jornada, eu comecei como uma menina da periferia de São Paulo, escola pública, família sem grana, ninguém com curso superior na família, nenhum empresário por perto, eu não sabia o que era ser empresário. Eu não via pessoas fazendo negócios, eu não via pessoas gerindo empresas, eu não sabia o que era isso. Só conhecia o mundo de ser empregados, de trabalhar com salário fixo, até que eu comecei, né? Eu fui para o mercado de trabalho, jovenzinha, comecei a aprender um pouco mais sobre esse mundo e pensei, falei, caramba, dá para ser empresário, né? Eu não conheço ninguém por perto que faça isso, mas eu acho que eu consigo fazer perguntas e achar pessoas e chegar lá. Então, com 27 anos, eu abri minha primeira empresa, literalmente do zero. Brota brava. Estamos com algum... Quem tiver o áudio aberto, gente, vamos fechar todo mundo e deixar só ela agora, por gentileza. Empresa do zero, né? Achando que dava sim para ser empresária. Foram 20 anos de jornada, alguns abençoados milhões de faturamento aí. E o que eu descobri no meio desse caminho é que o que separa pequenos negócios de grandes negócios é você ter processo, você ter metodologia, você ter estratégia. E você ter disciplina para aplicar isso. E eu estou falando de tudo isso porque são pontos importantes para a gente conseguir ter sucesso nas vendas da internet. E é sobre isso que eu vou falar agora, e nesse assunto que eu vou falar agora. Mas se por acaso, aqui todas as mulheres que eu conheço que estão participando são vencedoras, são mulheres muito comprometidas com seus negócios, mas se alguma que eu não conheço por aqui tiver num momento em que se acha perdida, às vezes desmotivada, às vezes sem... encontrar o caminho, assim, visualizar que é possível ter um caminho,
acredite que há vários caminhos, nunca só um. A gente sempre tem inúmeros caminhos, eles são infinitos. O que a gente precisa fazer é perguntar, procurar, pedir ajuda para os outros, principalmente dentro de uma rede como a em que a gente está, porque sempre alguém vai saber alguma coisa que a gente não sabe e vai poder ajudar compartilhando esse conhecimento, né? E aí, o que que acontece na internet, né? Quando a gente fala sobre vendas na internet. O primeiro ponto que eu queria falar é o que não é vender na internet. Ficar postando em rede social, ficar postando em grupo de WhatsApp, de fato, não é vender na internet. Você pode dar a sorte de fazer uma venda postando em WhatsApp e postando em redes sociais. Mas é muito mais do que isso. E muitas vezes as pessoas falam, olha, eu tô fazendo, tô cuidando das minhas redes sociais, tô postando lá nos grupos de WhatsApp e não tô vendendo muito, não tô vendendo bem, as vendas não crescem, ao contrário, elas diminuem. Porque isso é uma ação, não é uma estratégia. Né? Então, não foi feito um planejamento antes. Né? E todo negócio que tem resultado, para ter resultado, tende a dar uma suada e fazer um planejamento antes. Só que os planejamentos hoje precisam ser muito rápidos. Não tem jeito, né? Eu acho que a revolução pela qual a gente tem passado esse ano, especialmente, tem mostrado para a gente que, assim, a chave de tudo está contida em duas palavras. A gente ter agilidade e a gente ter flexibilidade. Né? Agilidade para planejar e colocar em ação rápido e flexibilidade para se adaptar ao que o cliente quer, ao que o mercado exige hoje, às novas demandas, aos novos hábitos de consumo. Então, quando a gente fala sobre internet, o primeiro passo para vender na internet é dedicar um tempinho que seja para fazer um bom planejamento, para criar uma estratégia e fazer um planejamento. Isso que eu estou falando ajuda na internet e ajuda nas vendas de qualquer outro canal que você for ativar, mas o planejamento é fundamental. Então, mesmo que você não tenha paciência, às vezes, de fazer um planejamento, eu vou te explicar aqui um passo a passo de como você começa a fazer isso de uma maneira rápida. É possível. Qualquer planejamento, por mais enxuto, por mais básico que seja, é melhor do que planejamento nenhum. E quando você tem um planejamento, é como quando você vai fazer uma viagem. Você sabe que você vai sair do ponto A e você vai chegar no ponto B. Você pode escolher atalhos no meio do caminho, você pode fazer umas pausas, mas você tem um rumo para seguir. E ter esse rumo, saber onde você quer chegar, é fundamental para a gente conseguir conquistar resultados em qualquer área, em qualquer negócio, qualquer segmento que você vai empreender, mesmo que você mude de segmentos aí ao longo da sua vida. Né? Então, precisa ter estratégia, número um. Não sei se alguém está fazendo anotação, mas assim, o número um, e eu não gosto de usar slides nas apresentações, porque quando a gente escreve, quando a gente faz a anotação daquilo que a gente está ouvindo, a gente memoriza. Então, se você que está aí, firme no jogo dos negócios, tem um papel e uma caneta agora, faça uma anotação, porque isso vai entrar dentro de você de um jeito que você dificilmente vai esquecer. E se você puder fazer uma bolinha em volta, fazer um símbolo, você vai memorizar isso muito mais. Então, o ponto de partida é você ter uma estratégia. A gente vai falar de tudo isso aqui e rapidamente dentro do tempo que eu tenho. Segundo passo é você fazer esse planejamento para você conseguir ir do ponto A ao ponto B, né? Então, onde você quer chegar? Qual que é o seu plano? Seu plano é vender no ABC? Seu plano é vender em São Paulo? É vender para o Brasil inteiro? Qual que é o seu plano para 3 meses? É, a gente não está falando mais do que isso hoje porque o cenário está mudando muito. Então, não vamos fazer planos mirabolantes nesse momento, né? Alguma coisa de curto prazo. Quando você tem uma estratégia, né, você sabe esse planejamento que você quer seguir, você tende a transformar esse planejamento em passos, que são os planos de ação, e a gente vai precisar desses planos de ação na internet também. Então, quando a gente fala na internet, tem uma série de passos que eu vou falar aqui para vocês que precisam ser dados, né? Você precisa estudar teu público, rede social que atinge essa turma, que tipo de criação que funciona para a pessoa que você quer impactar, que tipo de conteúdo eles estão consumindo. Então, que ações você precisa fazer? Precisa ter esse plano de ação. E aí, a chave do segredo de qualquer negócio. Fazer, medir, melhorar. Fazer, medir, melhorar, fazer, medir, melhorar. A turma de administração sabe daquela sigla lá que chama PDCA, né? Que é planejar, realizar, medir, aprimorar e melhorar. É a chave do sucesso das maiores empresas do mundo inteiro. Mesmo que você olhe para empresas que são centenárias ou se você olhar para as startups, todas que têm sucesso seguem essa forma porque ela funciona. Então, é assim, por que que a gente não vai fazer isso, né? Eu sei o que eram os meus negócios quando eu parecia um touro desgovernado, que eu falava, hoje eu vou fazer isso aqui, agora eu acho que o negócio vai por esse lado. E quando eu comecei a aplicar estratégia, PDCA, estratégia, PDCA, e tudo mudou. E aí as coisas começaram a aparecer, os resultados começaram a aparecer, de uma empresa que eu tinha que atendia clientes pequenos no começo, de repente eu conquistei contrato de Braskem, de Pirelli, de Unimed, de Sabesp, porque tinha um foco, tinha uma estratégia. E aí é possível para qualquer pessoa, como foi para mim,
que não tinha nada, estava lá igual um touro desgovernado caminhando no mundo dos negócios. E é só isso que separa grandes empresas de pequenas empresas. Pessoas que estão numa organização com milhares de pessoas e outras que estão trabalhando em casa sozinhas no seu negócio. É, você tem de mudar seu chapéuzinho lá, uma hora está no chapéuzinho de estratégia, outra hora está no chapéuzinho de execução, mas isso faz parte do processo de vendas. Vendas não é uma operação só de você converter, passar o cartão e vender. Vendas tem um processo e o processo começa lá nessa parte da estratégia, né? E aí, assim, quando você começa a seguir esse caminho, uma coisa que eu acho muito interessante, que o mercado diz muito, e eu vou repetir essa frase, é você sair, né, daqueles resultados de esperança e para resultados de certeza. Porque você começa, se você mede e você sabe os resultados, que se você coloca R$50 numa campanha de Google, você tira de lá 10 leads, 10 pessoas que vão converter as vendas com você, você sabe que se você colocar R$500, a possibilidade é você fazer 10 vezes mais venda, talvez até mais, porque as máquinas, né, por trás do Google aprendem com aquilo que você construiu. Só que você precisa acertar esse modelo primeiro, porque se você não acertar isso aqui, não adianta colocar muita verba que não vai acontecer nada, né? Ontem mesmo estava na reunião de um cliente e era isso aí, era basicamente com R$40, foram 10 leads, né? 10 pessoas interessadas na compra. Você pensa que com R$4 você vai conquistar um cliente, tá bom demais, né? E aí, o que que faz parte dessa estratégia, né? O que que é super importante para essa estratégia que vocês vão usar para construir essa venda na internet? O primeiro ponto, e é o que todo mundo, o que muita gente negligencia e que basicamente está quase que com a chave toda do sucesso, é saber o cliente, qual que é o seu cliente-alvo, qual que é o seu perfil. E não adianta falar que qualquer um pode comprar o seu produto, que a gente sabe que sim, qualquer pessoa pode comprar o seu produto, mas tem, o seu cliente tem um jeitinho que só você sabe, né? Com certeza a Zelândia, quando faz o café dela, ela sabe quem é a carinha do público que gosta daquele café e para qual aquele café tem muito valor, quem faz o pudim, quem vende o plano de saúde, quem vende seguros, quem vende consultoria, treinamento... conhece, né? É só olhar para as pessoas que já compram de você hoje. Você vai saber mais ou menos como elas se comportam, que hábitos essas pessoas têm, que comportamento ela tem. E é para essas pessoas que você precisa montar a sua linha de comunicação, as suas estratégias de venda na internet. Então, se você quer, por exemplo, atingir empresas, digamos que você venda serviços para empresas que faturam 5 milhões por ano, e de repente você está fazendo postagem num grupo que tem mês, você não vai ter esse resultado. Pode até ser que dê sorte de bater em alguém lá que conhece alguém e vai gerar uma indicação para você. Mas você não montou tua máquina para isso, né? Se você quer atingir empresas com esse perfil, você precisa ir onde essas empresas estão, né? Não adianta você ficar postando num grupo de mês, por exemplo. Agora, ao contrário, se seu público é de mês, é lá que você tem de fazer as postagens. Tá. Então, o primeiro ponto é você saber a sua persona. Se você quiser fazer a anotação até cheia de estrelinhas em volta... eu vou depois passar links para vocês de diversos conteúdos que aprofundam no que é persona, no que é estratégia, plano de ação, porque aí quem quiser ir atrás tem informação e pode montar aí toda a sua estrutura de vendas para a internet e para fora da internet também. Agora, conhecer a sua persona e segmentar, né, afunilar, por mais contraintuitivo que pareça, é o segredo do sucesso. Tem gente que vende para o mundo inteiro, vende para todo lugar. Você pega uma Magazine Luiza aí, né, que hoje é considerada a marca que mais impactou os consumidores durante o período de pandemia, porque realmente esteve ao lado das pessoas. Magazine Luiza investe uma fortuna de marketing para conseguir atingir todo mundo e para conseguir ficar nessa guerra de commodity, porque ela vende a mesma coisa que as Casas Bahia, que é Americanas, todo mundo. Agora, se você consegue concentrar o seu serviço num nicho, você consegue trabalhar a sua reputação junto com aquele nicho, você vai fazer vendas cada vez maiores, porque esse nicho sempre pode ser um pouquinho mais expandido, mas as pessoas vão entender o valor do seu negócio ali. Por isso que o segundo ponto, depois de persona, que eu queria que você anotasse, é que você estudasse o seu mercado, estudasse a sua concorrência, desse uma olhada no que o pessoal está fazendo, e não olha o que o pessoal igual você está fazendo, olha o que o pessoal melhor que você está fazendo, né? E é muito legal no mundo dos negócios a gente ter humildade para saber que sempre, sempre, sempre tem alguém fazendo muito melhor do que a gente as coisas, né? Eu tenho uma galera que eu acompanho aqui, pago umas mentorias também para participar, porque eu falo, nossa, são pessoas que estão muito mais avançadas do que eu e elas já trilharam um caminho, né? Que deixa pegadas e eu quero aprender nessas pegadas e eu vou atrás para descobrir o que elas estão fazendo ali, que estão num jogo muito mais alto do que o meu. Então, assim, o que seu concorrente está fazendo?
A gente está falando de vendas na internet, né? Dá um Google aí no nome do seu concorrente. Você vai ver anúncio, campanha do que ele está fazendo no Google. Você vai ver como ele está se comportando nas redes sociais. Se aparecer algum anúncio, clica. Preenche lá o formulário landing page. Começa a receber os e-mails. Vê como esses conteúdos estão aparecendo. Vê qual é a linguagem. Quais são os temas. Dá trabalho. E dá trabalho. Fazer sucesso, ter venda crescente, dá trabalho. Mas tudo dá trabalho. Então é melhor a gente ter trabalho com alguma coisa que vai deixar a gente feliz, fortalecida e no caminho certo, né? Então, e vale a pena. Abre uma planilha, coloca lá o tipo de ação, coloca lá os temas e você vai treinar a fazer isso. O que, que é legal fazer isso? Uma vez por mês, pelo menos. Dá uma olhada como a concorrência e o mercado estão, porque mudam. Quando você vê e você já está super habituada a ver o que a concorrência está fazendo, você vai descobrir que tem outros segmentos que se comportam parecidos com os seus e você pode pegar ideias e inspirações lá também, né? Então, é assim, são dicas que acabam, às vezes, ampliando a nossa visão e trazendo conversões aí que a gente não tinha nem ideia. Anota como são os anúncios, como são os conteúdos, que linguagem que os seus concorrentes estão usando, né? Às vezes você tem uma linguagem super descolada, né? Super próxima das pessoas e o mercado está exigindo um tom um pouco diferente, né? Aproveita para fazer uma lista, anota-se também, dos seus diferenciais e aí das suas provas sociais. O que, que são provas sociais? Depoimento de cliente que está feliz com o que você entrega, lojas que compram de você, às vezes alguma certificação de qualidade que você tem. Se você trabalha, por exemplo, isso hoje em dia eu acho super importante, quem trabalha com alimentação, qualquer coisa que a gente vai receber nas nossas casas, né? Muito cuidado nas postagens e na comunicação para sempre estar de luva, sempre estar de máscara, sempre estar de touca, porque as pessoas estão com medo de colocar coisas dentro da sua casa que a gente não sabe como foram manipuladas, como foram manuseadas. E você pode usar a internet para vender, mostrando que isso é um super diferencial, né? Eu conheço uma pessoa que ela cuida, ela faz projetos de paisagismo e a equipe está usando aquele equipamento lá que parece astronauta para entrar na casa das pessoas. Isso é um super diferencial. Porque você vai levando, você cuida tudo que precisa cuidar na casa da pessoa, só que protegendo. Isso gera vendas, tá? Então, anote seus diferenciais, suas provas sociais. Comece a montar os seus conteúdos dentro daquilo que vai fazer sentido para o seu cliente. Outro erro que eu vejo sempre, a gente fala daquilo que a gente gosta, né? A gente fala daquilo que... Obrigada, 5 minutos. A gente fala daquilo que a gente quer falar. Né? E aí, esse é o maior erro em vendas. A gente tem de falar aquilo que os nossos clientes têm interesse. E você só vai saber o que seus clientes têm interesse se você perguntar para eles, estiver perto deles, né? Então, fazer propaganda, né? Assim, às vezes descaradamente dos negócios, não é uma boa, porque ninguém gosta de propaganda. Por isso que a gente assiste Netflix. Se quisesse ver propaganda, a gente assistiria a Globo também, né? Então, a gente não gosta de ver propaganda. Agora, às vezes a propaganda, a proposta de valor, ela está misturada lá no meio do teu conteúdo e a pessoa recebe aquele conteúdo bacana, fica feliz da vida com aquele conteúdo e no meio ela sabe que tem uma propaganda ali. Mas está tudo bem, porque ela recebeu uma coisa boa sua. Então, vou pegar um exemplo de uma das maiores empresas, duas grandes empresas brasileiras que estão bombando mesmo em tempos de pandemia. Pega XP Investimentos e pega RD Station, que é uma que trabalha com marketing, trabalha com vendas, com SBM. São empresas gigantes que crescem a cada dia e toda a linha de comunicação e de vendas dessas duas empresas é baseada em geração de conteúdo que ajude as pessoas. Então, assim, a proposta é ajudar as pessoas com aquilo que elas precisam de ajuda, não com aquilo que a gente quer falar. Porque o que a gente quer falar, às vezes, não é aquilo que a pessoa está pronta para ouvir como consumidor, né? Os consumidores, eles têm níveis de consciência diferente do que eles estão prontos para ouvir ou não, do que eles estão procurando ou não. Então, você tem que fazer o seu conteúdo focado naquilo que a pessoa procura. E um bom jeito de você achar isso é entrando nas palavras-chave do Google, né? Eu vou colocar todas as ferramentas lá. Entra no seu setor, coloca... E se você quiser fazer isso sem olhar no link de palavras-chave, é só abrir a barrinha do Google e colocar. Você vai ver, por exemplo... Material promocional. O Google mesmo já traz o resto junto. Material promocional disso, daquilo, daquilo. Seguros. Quando você começa a escrever seguros, o Google aparece. Seguro disso, daquilo, daquilo. É o que mais está sendo procurado. Então, se você pode adaptar o seu negócio para aquelas ofertas que mais estão sendo procuradas, é melhor. Você aumenta a sua chance de vender mais na internet. E eu vou passar esses links todos de onde você vai achar essas palavras-chave para você melhorar as suas campanhas e para você saber o que as pessoas estão procurando. Tá?
que mais? Ferramentas e tecnologias. Eu tenho 5 minutos, então as ferramentas e tecnologias eu vou postar todas no grupo. Mas o que, que tem para você usar nas redes sociais? O principal é você fazer campanha de Google. Campanha de Google dá resultado em qualquer área de qualquer negócio. E em qualquer área você pode fazer uma campanha no Google. Mesmo que você seja da área de saúde, da área de direito, da área de contabilidade, em que teoricamente, pela questão do código de ética, você tem algumas travas de não fazer publicidade, mas você pode gerar conteúdos bons, conteúdos de prestação de serviço que ajude as pessoas, e isso você pode sim promover dentro do Google. Pode promover lives, várias coisas. Então, campanha de Google dá muito resultado. É, Google hoje tem, o Google Ads tem hoje embarcado algumas ferramentas de inteligência artificial para ajudar pequenos e médios negócios, que essa ferramenta ela vai aprendendo com o que acontece na sua campanha e vai apresentando de um jeito melhor os seus anúncios para as pessoas. E um dado que eu vi do ano passado, era, né, eu não vi a atualização ainda desse ano, mas que essa ferramenta de inteligência artificial, numa campanha que você pode montar sozinha dentro do Google, já tem trazido 40% mais de resultado de conversão. Então, é assim, a tecnologia está nos ajudando. Precisa fazer Google e precisa estar nas redes sociais em que os seus clientes estão, né? Então, por exemplo, eu estou no Instagram, acho que a maior parte das pessoas que eu conheço aqui, eu conheço no Instagram, mas a rede social em que a maior parte dos meus clientes está é o LinkedIn. E o LinkedIn é a rede social em que eu tenho mais autoridade, em que as pessoas mais interagem comigo. É praticamente o fundo do iceberg para muita gente. Tem muita gente que nem tem conta no LinkedIn e que nem usa. Mas para o meu negócio, no meu nicho de consultoria, treinamentos e palestras, é ali que acontece o jogo. Não é no Instagram. Mas eu estou lá porque eu preciso estar. Mas não ponho muita energia. Então coloque mais energia na rede social em que está o seu público. E se você não sabe onde seu público está, pergunte para ele. Pergunta mesmo, manda um WhatsApp, manda um oi, telefona, manda um formulário do Google. Pergunta para o seu cliente. Pergunta para o seu cliente qual a rede social que ele mais usa, que tipo de conteúdo que ele gosta, quais são os principais problemas que eles têm, porque o que faz as pessoas comprarem é resolver problemas, né? É o que todo mundo sempre fala. Ou você resolve e transforma uma dor, ou você ajuda a pessoa a conquistar seus sonhos, tá? Então, as tecnologias eu vou passar depois para vocês. Plataformas grátis para vocês usarem para marketplaces. Mônica, o tempo acabou, então só vou fazer um fechamento. Vou passar plataformas gratuitas de marketplace para vocês venderem na internet, para vocês montarem lojas online facilmente também. Tem um monte de link que eu vou mandar lá. Eu acho que vou mandar tudo isso lá no grupo do café, porque aí todo mundo entra no grupo do café e a gente coloca esses links lá, tá bom? Agora, o que, que eu vou finalizar aqui falando para vocês? Que assim, que é o meu começo, já que o tempo acabou. Só mais um minutinho. Vender na internet é um canal de vendas. E eu acho que a minha principal missão hoje é abrir esse olhar para que vender na internet é um canal de vendas. A gente pode trabalhar, muitas empresas trabalham com mais de 10 canais de vendas. Então, se você vende num canal só, imagina você poder fazer isso em 10 lugares diferentes. Além de ampliar muito, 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 muito as suas vendas, você fica mais segura. Porque se der problema num canal de venda, você tem os outros trazendo dinheiro para você e você pode fortalecer os outros também. Então, eu quero muito te mostrar outros canais de venda. Então, eu vou fazer um convite, eu vou pôr lá no grupo também o link do meu YouTube. Na sexta-feira, 10 horas da manhã, eu vou fazer uma aula ao vivo. E eu não vou divulgar em nenhum lugar isso aqui, só aqui no grupo. Uma aula ao vivo para falar como você monta mais canais de venda, para você melhorar as vendas do seu negócio, que é para isso que eu estou aqui, para fortalecer o negócio de vocês, para compartilhar com vocês. E vou passar mais umas ferramentas lá também. Tá tudo grátis, entra lá no YouTube, é uma live bem descontraída, mas eu vou mostrar como você pode montar mais canais de vendas, é só entrar lá no YouTube. E eu acho que isso vai ajudar muito a ampliar as vendas de vocês, a criar estratégia, vou repassar como funciona o sistema de vendas para montar uma estratégia passo a passo. Eu acho que em meia hora, 40 minutos lá de live no YouTube a gente faz isso. E eu tenho certeza que desse jeito vocês vão ter mais resiliência, que é uma coisa que a gente precisa muito nos negócios hoje para ter sucesso. Eu espero que tenha ajudado esse conteúdo e quem tiver pergunta pode mandar aí que eu respondo também, tá bom? Muito obrigada, desculpem ter estourado o tempo. Imagina, Mônica, obrigada a você. Pessoal, se tiver pergunta, pode perguntar direto. Só abre aqui o seu microfone, um por vez, claro. Daí a gente faz as perguntas para a Mônica, senão ela vai colocar lá no grupo. Estão me perguntando aqui no grupo como entrar no grupo do WhatsApp. A Evelyn está colocando o link do WhatsApp. É onde a Mônica vai pôr. Mas fiquem aí. Quem quer fazer pergunta?
Fiquem abertos aí para perguntas. Ou quiser fazer pergunta no chat, também pode. Ela fica de olho lá, se ninguém quiser falar. O pessoal tá com vergonha? Que tá lotada aqui, ó. Tô vendo aqui, tá cheio de gente. Então... Eu quero falar, posso falar? Eu quem? Vamos lá, pode falar. A Ana Paula, da Doce Lívia. Ah, super advogada e doceira. Eu vou comprar teus doces. Mônica, eu quero... Ah, pode comprar, você vai amar, aliás. É, não tô rendendo, tá difícil aqui. Eu tô usando muito as suas aulas de organização de tempo, de planejamento, porque, assim, me salvou. Eu nunca imaginei que eu fosse usar muito na advocacia, porque era uma coisa muito dinâmica e mudava. Mas agora, fazendo cozinha, né, eu consigo muito visualizar aquilo que você falava nos seus cursos, caiu como uma luva. E, na verdade, eu só quero te agradecer oportunidade de você estar aqui. Eu tô muito, muito feliz e eu tô muito feliz com a minha nova empresa. E é isso, que eu amo muito você. Ai, linda. Ana Paula, obrigada. Olha, eu que tô feliz de ver você assim realizada, porque a gente só rende e só tem resultado quando a gente tá realizada, né? Tô muito feliz, quero comprar seus doces. Toda vez que eu vejo você postando, eu falo, ai meu Deus, os cookies, eu preciso ver esses cookies de perto. Ana Paula, você sabe de uma coisa? Que quando, para quem não sabe também, né, eu vendi todas as minhas empresas, menos a consultoria, faz 3 anos, para me dedicar ao empreendedorismo, fazer curso, palestras, essas coisas. Quando eu fiz isso, o povo falou que eu era louca de estar mudando de área, de estar começando um negócio novo do zero, né? Há 3 anos, é assim. Só que enquanto com essas pessoas hoje, elas falam, Mônica, eu nunca tive tão feliz na vida. Então, é assim, eu acho que eu me identifico com você, de ver você nessa jornada nova sua, empreendendo com muito sucesso. Parabéns, viu? Você é muito comprometida. Obrigada. Bom, gente, mais perguntas? Podemos andar nos pitches aqui, que a gente tem o nosso horário mais ou menos até 3h30, para também vocês não cansarem de ficar na internet. A gente tem mais alguns pits, tanto dos patrocinadores do nosso evento aqui, com a causa revertida para os cobertores, que a gente vai doar para os moradores de rua. Então, quem quiser, chama no chat que a gente coloca vocês a par disso. Quem quiser participar dessa doação. E os pits a gente vai chamar, já temos aí, a Evelyn já selecionou pessoas que querem falar na sequência, então eu vou chamar, ok? Perguntas mais ou não? Posso fazer uma pergunta? Vai, Cris. Oi, Mônica. Primeiro, eu gostaria de agradecer pela sua maravilhosa palestra, como sempre, né? E eu gostaria de te pedir, assim, uma dica, assim, um segredo de Tostines, assim. Qual seria uma dica de diferencial? Porque, mediante, né, essa pandemia, essa quantidade de concorrentes, assim por diante, tem algo que é aquela cereja do bolo, aquilo que a gente poderia fazer e falar, nossa, isso eu vou arrasar? Ou que você faz, algo que você faz que é muito diferente de toda a sua concorrência, você fala, nossa, essa eu sou, uma palavra começa com F, assim, pá, é isso. Olha... Para cada, né, Cris? Primeiro, que legal que você está aqui junto, acompanhando. Estou olhando aqui para baixo, que você está aparecendo aqui embaixo para mim. Olha, eu vou falar duas coisas que eu faço e que para mim dão um resultado. Eu nunca posso falar que isso pode dar resultado para outra pessoa, mas se eu fosse vocês, eu testaria, tá? Porque eu aprendi, assim, eu sou apaixonada por desenvolvimento pessoal, investi em vários cursos, andei na brasa, aprendi renascimento, fiz todas essas coisas para me conhecer melhor. E quanto mais eu me fortaleci por dentro, mais eu me fortaleci por fora, né? Então, eu acho que em algum momento eu comecei a vestir, sabe igual fantasia que a gente veste quando tem festa fantasia, assim? Então, por exemplo, eu visto a fantasia de empresária todos os dias. E aí, a hora que eu visto, e o pessoal aqui em casa brinca e dá risada, porque tá todo mundo de home office, e eu só saio do quarto a hora que eu estou penteada, maquiada, vestida, toda montada para fazer meus grandes negócios. Então, eu arrumo isso aqui. Eu arrumo a minha cabeça para fazer grandes negócios. E parece que enquanto eu estou me arrumando e arrumando a minha cabeça para fazer grandes negócios, eles vêm. Então, várias coisas que eu faço ao longo do meu dia, eu sempre cumpro o meu planejamento, né? Aquilo que eu planejei, que está lá na minha gestão de tempo, que a Ana Paula acompanhou aí, aquilo eu faço. E eu tenho um tempo para fazer as coisas novas que vêm na minha cabeça enquanto eu estou vestindo a fantasia de empresária. Porque parece que a hora que você
se empodera desse personagem, as ideias vêm. Então, quando você fala, eu quero... Você até senta diferente, a postura fica diferente. Então, quando você fala, eu quero arrasar e eu quero ser a mais F ponto desse segmento, as ideias vão vir e as coisas vão acontecer. E às vezes você está em dúvida e não sabe o que fazer, pensa numa pessoa que para você é referência. Pensa, sei lá, eu quem que pode ser, sei lá, eu, por exemplo, eu adoro a Oprah, eu adoro a Luísa Trajano, adoro essas mulheres, são super, adoro todas essas pessoas, né? Assim, essas grandes mulheres, né? Não vou nem falar da Ana Fontes, porque aí já é, vão falar que eu sou puxa saca. Mas assim, eu às vezes paro e falo o que essas mulheres fariam numa situação como essas. E parece que você recebe uma resposta do que você precisa fazer. A gente tem muito conhecimento dentro da gente, né? E às vezes a gente ouve tanto barulho fora que a gente esquece de dar ouvidos a essa sabedoria que a gente tem dentro. E tem nessas referências fora também. Então, muitas vezes eu fico pensando, falo assim, nossa, o que a Oprah faria? Eu amo essa mulher, né? O que a Oprah faria numa situação dessa? Aí eu falo assim, ah, eu acho que talvez ela faria alguma coisa assim. E isso me faz estudar essas pessoas também. E quando eu estudo essas pessoas, eu aprendo como elas fazem. E aí, faz essa brincadeira, Cris, que você vai ver os resultados que você vai começar, as ideias que você vai ter, o que você vai começar a construir. Uma brincadeira aí que eu jogo para vocês. Obrigada, obrigada mesmo. Valeu, obrigada. Valeu. Muito legal. Gratidão. Mas é verdade isso, viu? É verdade. Você sair do quarto arrumado e maquiada é outra coisa. E o negócio vem. Vem mesmo, vem contatos. É incrível. Até o Gustavo, ó, o Gustavo colocou aqui. É isso, de fato, ele falou assim, nem parece não, acontece quando você acessa essa energia, é fato, é científico. Então, bora lá, mulherada, banha tudo. Ele é especialista, né? O Gustavo é especialista. Todo mundo de pé. Acabou que serviu para todos essa... Acabou que serviu para todas essa dica, né? Obrigada, Mônica, e obrigada, Cris, pela pergunta. Tem uma participante aqui, que é a Jane Lamatina, que levantou a mão. Acho que ela quer fazer alguma pergunta. Vamos fazer rapidinho, Jane? Vamos lá, pode ir. Como ajudar o nosso cliente que trabalha com depilação? É uma clínica de depilação. Nesse momento, ele está fechado. O que a gente pode ajudá-lo nas vendas? Oi, Jane, que pergunta legal, né? Porque você ajudar um cliente é fenomenal. Aí, assim, tem alguns caminhos. Um, você pode ajudar com paliativos, né? Então, por exemplo, as clínicas, né, de depilação, os espaços de depilação estão fechados. Mas a gente continua fazendo as nossas coisas, né? Muita coisa a gente está fazendo sozinha, a gente está se ajeitando sozinha, tá cheia de cabelo branco. A gente, né, estamos evitando ir nos lugares, fazer as coisas, mas tem vários profissionais que estão atendendo em casa. Então, às vezes, você pode ajudar a estruturar esse negócio de as pessoas atenderem em casa, atenderem paramentadas, com toda a higiene possível, né? Sempre pensa assim, tudo que eu preciso fazer para não levar nada de fora para dentro da casa de alguém, mas começar a oferecer esse serviço de uma maneira domiciliar, uma maneira mais sob medida. E a outra coisa é pensar em novos negócios, né? Às vezes, se é um negócio que a gente está fazendo não vai, a gente pensa assim, aí o ponto de partida o que que é? Por isso que é a cerejinha do bolo. O ponto de partida é a nossa persona. Então, assim, o que a nossa persona, o que mais eu poderia vender para essa pessoa? O que mais eu poderia oferecer para essa pessoa? O que será que ela está precisando hoje? No que ela vê valor hoje? Gente, faz um mês, eu vi uma live de um dos meus mentores lá, que nem é brasileiro, e ele estava falando, a primeira coisa que ele falou foi assim, para quem não sabe o que vender, que seu negócio quebrou, blá, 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 começa a olhar equipamentos de ginástica domiciliar. Faz mais de um mês que eu vi isso. Eu olhei e falei, não tinha pensado nisso. Comecei a mandar mensagem para um monte de gente que eu conheço, falei, olha, negócio de equipamento de ginástica em casa, equipamento de ginástica em casa. A gente foi comprar uma esteira esses dias, vai ver como que está a procura disso, só aumentou o preço. Porque as pessoas, tem uma hora que deu aqui, você precisa se mexer, né? Eu, gordinha, do jeito que sou ainda, a gente precisa fazer as nossas coisas. Então, muda de rumo, muda de nicho. Mas a partir do que aquela persona precisa comprar hoje. Não tem problema mudar de nicho, não. É bom. Obrigada. Gente, vamos lá. Obrigada às perguntas aí da Jane também. Muito bacana. Obrigada, Mônica. Vamos correr, que a gente tem 15 minutinhos. Vamos correr pros os pitches. E, Mônica, põe tudo lá que você puder ajudar a gente de indicação. Põe lá. Vamos lá. Eu vou chamar aqui a WL Solutions, a Luciana, ela tá aí? Boa tarde, eu tenho o Lore e eu sei o momento que ele comprou. Olá, boa tarde, meninas, falei, meninos, né? Obrigada pela oportunidade mais uma vez. Sempre muito bom ouvir a Mônica, gratidão. Easy.
Eu trabalho com ajuda empreendedores, né, de forma personalizada, né, a melhorarem seus resultados através de ferramentas, né, de tecnologia, sistema ERP e também aplicativos para relacionamento com clientes, né, e toda a parte de implementação, integração entre loja física e virtual para clientes do varejo em geral. Que é um negócio tipo ridículo. Então, Lu, perdão que tem gente aqui, eu não estou conseguindo identificar. Isa, você consegue me ajudar? Aí, beleza. Aí entendeu. Aí, vamos lá, Lu, desculpa. Aí de novo. Oi, desculpa, eu acho que é uma pessoa que está aqui falando do meu lado. Eu acho que é o próprio fundo dela, é o próprio som dela mesmo. É, só um minutinho, desculpa. Desculpa. Vamos lá. Bem, eu ajudo empreendedores do varejo, né, a melhorarem seus resultados através de uma ferramenta de gestão, um sistema ERP, e também nós somos de uma startup, né, que desenvolve um aplicativo para melhoria do relacionamento com clientes através de estratégias de neuromarketing e gatilhos mentais. Tá? Então, a gente atende todo o público do varejo em geral, né, e com essas ferramentas aí de tecnologia para gestão e negócios. Obrigada. Obrigada, Lu. Põe lá seus contatos no chat, tá? Agora, vou chamar a Global Financeiro. Meu amigo Guto tá aí? Global? Oi, Aline. É eu que vou falar da Global. Ah, você? Vamos lá. É. Oi, gente. Boa tarde. Meu nome é Bárbara. Bárbara. Eu trabalho na Global Financeiro. A Global Financeiro é uma plataforma online de gestão de finanças focada em pequenas e médias empresas. Né? O nosso grande diferencial é que o nosso sistema ele é muito flexível para ele se adequar ao seu modo de trabalho, né? E à lógica de negócio que, né, os nossos clientes aplicam nas suas empresas. Né? Então, a gente consegue integrar o nosso sistema com o sistema de contabilidade. A gente tem uma funcionalidade de conciliação bancária. Os nossos gráficos e relatórios eles são bem completos para ajudar vocês na tomada de decisão. Né? E o nosso grande objetivo realmente é ajudar os nossos clientes a serem cada vez mais eficientes através de uma boa organização das suas finanças. Então, se alguém tiver interesse ou tiver alguma dúvida, vou deixar aqui o contato, vocês entrem em contato com a gente. Tá bom? Obrigada. Muito obrigada, Bárbara. Pessoal, a Global ela é tipo uma fintech, tá? Que vocês vêm ouvindo falar aí, é legal seguir para conhecer. É isso aí. Tipo, não, né? É uma fintech. Então, gente, agora vamos falar com a conversa de mulher, a minha amiga Carol. Vamos falar um pouquinho do seu projeto, Carol Aguiar? Aqui. Oi, gente. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo, Joia? Boa tarde, Aline. Boa tarde, Dani. Boa tarde, Marcela. Boa tarde, Evelyn. Ai, que saudade de vocês. Saudade de ver todos vocês. Boa tarde para todo mundo. Meu nome é Carol Aguiar, para quem não me conhece. Eu sou fundadora do projeto Conversa de Mulher. Nós do projeto apoiamos as ações da Rede Mulher Empreendedora aqui no ABC e também o programa Ela Pode. E isso é muito importante para a gente, porque isso é uma sinergia de interesses, propósitos e apoio entre as mulheres. O projeto Conversa de Mulher está firmado na capacitação e orientação das mulheres para os negócios e também para o autoconhecimento. A mulher tem que se conhecer para poder tocar seus negócios cada dia melhor. E a gente está disponível nas plataformas do Facebook com o nosso grupo, arroba Projeto Conversa de Mulher também no Instagram. Então, se vocês quiserem conhecer, Projeto Conversa de Mulher, esse é o símbolozinho e é uma marca registrada. Então, fazendo propaganda também da Unielas, Unisan, nós acabamos de receber o registro da nossa marca e isso fortalece cada vez mais nosso propósito, nosso trabalho. E tamo junto, Aline, Dani, obrigada, todo mundo precisando, é só contar comigo. Obrigada, viu? A Septsani, vamos falar, Cris, da Septsani? Sou eu de novo. Vamos lá. Pegando aí o gancho da Mônica, né? Nada como ter todos os ovos na mesma cesta. E aí, no meio da pandemia, eu e mais 3 amigos abrimos a Septsani. É uma empresa de desinfecção que vai ajudar vocês todas a retornar com segurança para os seus funcionários e clientes, para os seus negócios. Então, na hora que vocês estiverem voltando, lembre da gente. Fala aqui para a gente que conheceu a Septsani no nosso café e nós vamos fazer um preço muito especial. Nosso processo é inovador, ele não é um processo convencional. E vocês vão gostar muito de conhecer, tá bom?
Eu espero vocês contactando também para a Septsani. Beijo para todas. Obrigada, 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 Cris. Vou chamar aqui o último dos nossos patrocínios. Se eu esqueci de alguém, me avisa aí, mas tá tudo na ordem aqui. A MoveMe é do Guto. É, Guto, você quer fazer o pitch? Tá aí? Eu quero. Bom, bem-vindo. Assim como... Tudo bem, gente? Boa tarde. Muito legal a palestra. Já gostaria de falar que eu gostei bastante, inclusive, da questão de falar dos argumentos. É bastante interessante. Bom, meu nome é Guto Modesto. Eu sou da... Nós temos um grupo de empresas. A Global faz parte dela. A MoveMe é a nossa plataforma mais recente. E sim, é uma fintech. A ideia do MoveMe é justamente ajudar o empreendedor na hora de fazer a gestão de cobranças. Então, a proposta do MoveMe é como que a gente ajuda o empreendedor. É na hora de emitir todas as faturas. É uma plataforma de emissão de faturas a qual você não tem mensalidade nenhuma. A empreendedora ou a empresa, ela só vai pagar pelo boleto compensado. Então, se você precisa sair, não quer mais pagar mensalidade de banco, cesta bancária, quiser fazer a gestão de todas as cobranças, recebimentos, o MoveMe está para ajudar, nasceu para ajudar você. Para poder você fazer a gestão de todas as suas cobranças e emitir cobranças avulsas, parceladas e mensalidades, e sem ter que pagar mensalidade. Maravilha, Guto. É uma fintech também, assim como foi falado do Global Financeiro. Isso. Põe pra gente como é que escreve, que o pessoal pensa que é o MoveMe, tem um, né, uma escrita diferenciada aí. Põe pra gente seguir vocês. O próprio, obrigada, eu coloquei aqui, é o MoveMe, é o site. Legal. Mesmo, é moveme.me, né? Moveme.me, muito bom. Obrigada, gente. Esqueci da última aqui, minha amiga Nájila, que não estava na primeira rodada de pitch. Ela vai fazer o pitch dela aqui de patrocínio. E depois a Evelyn vai chamar os nossos participantes aqui que fizeram, levantaram a mãozinha. Ela está com a listinha para chamar. Então, Nájila, é com você. Pitchzinho aí de 30 segundos. Olá, boa tarde. Não vou falar só mulheres, porque a gente tem alguns homens hoje aqui nessa tarde, né? É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. A pandemia fez a gente se reinventar, né? O último foi pessoalmente. Bom, eu sou a Nájila Zeidan, trabalho na Prudential, sou especialista em gerenciamento de risco. É um trabalho aí de proteção financeira, onde inclui alguns desvios que a gente possa ter ao longo do caminho, ao longo da estrada da vida. Entra aí bem no que a Mônica falou, da gente ter uma diversificação de cestas, né? Então, a proteção é algo que entra aí como base para qualquer perfil investidor, para quem quer começar e quem ainda não iniciou. Eu fico à disposição, sou participante do grupo. Quem quiser conhecer um pouquinho mais, será um prazer. Um beijo a todos. Obrigada, obrigada. Olha, pessoal, pelo nosso tempo, nós só poderíamos colocar mais 3 pitches. Mas eu tenho 5 aqui, então se todo mundo ajudar, conseguimos falar as 5, tá? Eu já vou chamar as 5, vou colocar já vou falar o nome de todas, mas aí vocês vão entrando cada um por vez, tá bom? Vamos lá, a primeira é a Cris, do Terra. A próxima é a Priscila, da Homem, então já vai ficando por aí. A terceira é a Jane Lamatina. A quarta é a Elaine, do Empório do Cury, não sei se eu pronunciei corretamente. E a quinta é a Laís Correia. Então, se todo mundo aí cumprir os 30 segundos, nós conseguimos divulgar todas essas 5 empresárias. Cris, vamos começar com você? Abre o microfone, Cris. O microfone está fechado. Agora estão me escutando? Opa! Então, pessoal, eu sou a Cris da Doterra, aproveitando a fala da Mônica, se você quer criar um novo negócio, gerar uma nova fonte de renda, fale comigo, ok? Um beijo a todos e sucesso. Ah, os meus contatos, desculpa, os meus contatos tá no chat, pessoal, tá? Isso, já coloca seu contato de novo lá no chat para a gente ver. Priscila da Omi. Priscila, você está por aí? Tô aqui. Boa tarde. Tudo Boa bem? Tarde. Posso começar? Claro. Eu sou a Priscila da Omi, Unidade São Caetano. A Omi é um sistema ERP bem simples e bastante completo. Temos a solução desde os gratuitos para as empresas MEI até os mais completos para as empresas maiores. E eu estou à disposição. Obrigada, Priscila. Não esquece de colocar os contatos lá pra gente. Tá, obrigada eu.
Agora nós vamos chamar a Jane, Jane Lamartina. Boa tarde a todas, a todos, né? Hoje tem meninos. É, eu estou na fase do reinventar, né? Sou psicóloga há 40 anos, mas eu estou trazendo uma novidade muito nova. É o jogo da vida, Mahalila. Se você tem uma questão, seja ela qual for, o jogo te traz a resposta. É só entrar em contato para que eu possa estar falando mais sobre o Mahalila. Vou deixar o contato com vocês. É um jogo de autoconhecimento. É um processo terapêutico, uma jogada só, muito rápido. Tá bom. Obrigada. Vem um pouco do que a Mônica falou, né? De se autoconhecer também, é bem legal. Sim. Vamos agora com a Elaine. Elaine Empório do Cury. Será que eu pronunciei corretamente? Elaine, tá por aí? Tô aqui, tudo bom, pessoal? Eu sou esposa do Gustavo, gente, prazer. Obrigada pela oportunidade de estar aqui com vocês. É um super prazer ter esse primeiro momento. Eu sou sócia junto com meu irmão de um empório que ele fica em Santos, localizado em Santos, mas eu moro em São Paulo, meu irmão mora em Santos. E na verdade, eu virei a mesa no passado, eu era CLT aí por mais de 20 anos e resolvi empreender, a gente abriu um empório lá em Santos. Com a pandemia, infelizmente, a gente ainda está de portas fechadas. Filho, vamos entrar numa reuniãozinha. É, vida real, pessoal. Infelizmente, a gente está de portas fechadas, mas a gente se reinventou online, né? Essa palestra da Mônica foi sensacional. A gente foi para o mundo online e eu tenho feito muitas vendas de vinho e cervejas artesanais online. Afinal, o consumo de vinho nessa quarentena, ou centena, sei lá quanto tempo a gente já está em casa, aumentou absurdamente, né? E graças a Deus, a gente conseguiu navegar nessa grande oportunidade que a gente teve aí com a quarentena, foi no nosso aumento de vinho, de consumo de vinho. Estou à disposição, a gente não tem só vinhos e cervejas, a gente também tem box de aniversário para presentear várias coisas lá no nosso Empório do Cury no Instagram, vocês conseguem ter mais detalhes. Gente, obrigada pela oportunidade. Ai, nós agradecemos, Elaine. Senhor, eu já bebia vinho agora, a gente está indo umas garrafas incríveis. Então coloca lá no chat, pelo amor de Deus, seus contatos. Eu coloquei, estou à disposição, gente. Obrigada pela oportunidade. Obrigada a você, Elaine. Laís Correa. Desculpa se eu não pronunciar correto, gente. Laís, tá por aí? Oi. Será que a Laís já saiu? Aê, Laís. Tô aqui. É, na verdade, a Cris Padovani já apresentou um pouco sobre a ConstruSec. Eu queria falar dessa reinvenção, né, Mônica? Comentou e hoje nós trabalhamos com a gestão empresarial e fazemos atendimentos online. Então, se o seu negócio está com alguma dificuldade, algum problema devido à pandemia, ou mesmo antes da pandemia, pode entrar em contato com a gente. A gente tem feito atendimentos online aí para empresários. Muito obrigada. Parabéns a todos. Obrigada, Laís. Obrigada. Pessoal, eu vou colocar agora no chat todos os contatos das mídias sociais, das redes da RME. E vou colocar também mais uma vez o link para vocês entrarem no grupo do nosso WhatsApp. E vamos fomentar esse grupo, vamos nos unir, divulgarmos umas às outras e fazer com que esse network realmente aconteça, tá bom? Ó, eu mando um beijo para vocês, mas quem vai finalizar e encerrar o nosso café? Meninas, Dani, Rosária, Mônica, Aline... Vamos dar sequência. Obrigada, Evelyn, pelo help, porque aqui eu tive que pegar a vida real, né, Elaine? Aqui, ó, nenenzinho, quis dormir com a mamãe, não quis papai. Mas dormiu. Ô, Aline, aqui em casa eu fiquei torcendo para os gatos não aparecerem, porque a hora que eu abro o computador, eles vêm para cá. Incrível, tem os dois filhos, gato, cachorro, normal. Sente o cheiro. Mas, gente, obrigada a todo mundo. A gente não vai encerrar tão já, porque ainda tem o sorteio. A parte boa tá chegando. Vamos sortear. A Dani tá por aí, ela vai nos ajudar com o sorteio, que ela está com a lista dos inscritos, né? Por ordem de inscrição, ela vai colocar aqui e vai fazer um sorteio pra gente. Dos pudins, são dois pudins da pudineria maravilhosa da Eliana. Tem um café da Boa Torra, da nossa amiga Zelândia. E tem mais algumas surpresinhas aqui. Então, Dani, é com você. E depois a gente encerra. Bom, vamos lá, pessoal. Depois aí de muitas informações, né? Vamos aí ganhar um brindezinho para fazer a gente fechar essa tarde aí com muita, muita felicidade, né? Muita alegria.
Eu fiz aqui uma planilha com os participantes. Nós estamos aí com uma sala com 66 participantes e são entre essas pessoas que eu vou sortear, tá? A Aline estava comentando aí com vocês o que nós temos, né, de sorteio. Então, nesse primeiro, eu vou fazer nessa primeira rodada o sorteio de um pudim, tá? Então, eu vou colocar aqui. Eu vou compartilhar a tela do sorteio com vocês para não ter nenhum tipo de... para não acharem que tá... Deixa eu só achar aqui. Vocês estão conseguindo ver a tela? Vocês estão vendo a tela do sorteio, pessoal? Sim. Sim. Tudo certo. Tá, então vamos lá. Sorteando um número de 1 a 66 e o número sorteado foi o 58... Deixa eu só achar aqui o 58, quem que é. Elaine Rohrendorf, é isso? Opa! Ganhou aí um pudim. Depois a Eliana, que é a da pudineria, vai entrar em contato com você para vocês combinarem aí como que vai ser essa entrega, ok? Combinado, adorei, já tô feliz. Bom, né? Comi mais doce na quarentena. Opa. Dani, acabaram de postar aqui no chat a Jane Lamartina. Ela falou que pode sortear uma jogada do Mahalian. Ah, é? Peraí, pessoal, que eu não tô conseguindo achar a... Então, o dela aí a gente fica para sortear por último, tá ok? Tá contigo. Então, vamos lá. Caramba. Peraí que eu tô achando a página aqui do sorteio, né? Tem um monte de guia aberto. Aqui. Vamos lá pro outro sorteio, então. Vocês estão conseguindo visualizar novamente? Agora o número sorteado foi o número 32. Agora a gente está sorteando um café da Boa Torra. O número 32 foi a Mariana Damo. Ela está presente? Alguém aí? Ela está presente, pessoal? Mariana, eu não tô Dama. Vendo ela aqui no chat. Eu cliquei aqui e acredito que ela não esteja presente. Tá, é porque eu peguei durante a palestra, montei essa listagem com as pessoas que estavam aqui presentes. Dani. Ah, então gente, muda, né, porque na última reunião ninguém veio atrás do café. Não, então eu vou sortear novamente, isso, né? Tá? O café por conta disso, né? Para que todos que estão aqui presentes pudessem realmente ganhar. Eu quero dar. Então, vamos lá. vamos lá. Sortear novamente o café. O número sorteado foi o número 65. E 65 é Ana Pascoini. A Ana está presente? Eu. Oi. Ana, você ganhou aí o café do Café Boa Torra, da Zelândia. Depois a gente pede para que todos os que nos forneceram os produtos de sorteio entrem em contato com as pessoas, né? Ou salva aí no nosso grupo lá para que entre em contato para combinar a forma de entrega, ok? Vamos lá para mais um sorteio. Agora... deixa eu ver aqui. Agora é mais um pudim. Vamos lá, sorteando mais um pudim. O número sorteado foi o 37. Pedro Campos.
Também não estou vendo na lista do chat, o Pedro. Não está? Então vamos refazer o sorteio aí. Número 59 foi o número sorteado aqui, deixa eu pegar aqui na minha lista. Número 59, é a Verônica. No chat não tinha o sobrenome. Só tava a Verônica. Alguém consegue identificar aí quem que é a Verônica? Uau! Sou eu, de Pernambuco. Nossa! Vamos conversar sobre esse pudim. Eu acho que vai ficar um pouco complicada essa entrega, hein? Então, assim, eu também proponho, se vocês quiserem sortear novamente, podem sortear. Então, vamos fazer assim, Dani. Ah, você... Verônica! Dani, eu preciso que você inclua dos patrocinadores três sorteios que faltaram aí. Então vamos ver se ela não quer você sortear ela de novo. Porque assim, não sortear ela de novo, mas a gente tem que colocar uma consultoria da Construsec, um doce da Doce Lívia e o 6 meses grátis do aplicativo do Move.me. Eles são os patrocinadores. Eu acredito que um desses digitais pode ser. Os digitais. Você é embaixadora também da rede aí, né? Sim, eu sou embaixadora e eu sou também multiplicadora do Ela Pode aqui em Pernambuco. E eu estou comemorando com vocês a minha recuperação do Covid. Eu fui testada positivamente, passei 20 dias, não estava internada, mas passei 20 dias nessa dinâmica aí toda, né? E agora estamos voltando com o PIC total. Vou fazer o meu café agora no dia 3. De julho, virtual, e aí, claro, estou aprendendo aí com vocês. Já adianto que parabéns por tudo, foi maravilhoso, aprendi muito com todos. Ah, que show! Estimo melhoras aí, uma boa recuperação para você. Nós estivemos juntas lá no ano passado no fórum, né, e lá no hotel, por isso que eu me lembrei de você aí. Que bom que você está bem aí com a gente. Exatamente. Então, fico feliz se puder ser a consultoria da Move, porque eu estou reinventando agora alguns trabalhos também aqui. Legal, Verônica, eu falei errado, tá? Não é Move.me, é da Global Financeiro, mas é o sistema por 6 meses. Aí o Guto vai entrar em contato, tá bom, Guto? Perfeito. Ah, legal. Acabei de fazer o link aqui com o Guto. Tá. Isso, é Verônica Ribeiro. Obrigada, gente. Valeu, um beijo. Parabéns. Obrigada. Aí. Ok. Dani, desculpa ter atropelado, tá? Não imagina. É a consultoria da Construsec, ou um treinamento, e os doces da Lívia, que ela quer dar esse docinho gostoso pra gente aí. Eu tô aqui com um pudim já foi, o café já foi. Agora vamos então continuar com outro pudim. Aí tem a consultoria, o que mais que você falou? É a consultoria da Construsec, da Cris. E os doces da Lívia, ela vai sortear doce. É um pacote de cookie, é um kit de doce maravilhoso lá que ela vai dar. Esse eu já pus aqui, e esse da Global, a Verônica levou esse aí. Beleza. Então vamos ver quem é. Eu vou colocar o meu nome, porque eu tô louca para experimentar esse pudim, hein? Uhum. Espero que o meu nome, né? Porque esteja a gente aí. Já comeu o pudim lá no café, mas já faz o quê? Sim. 3 meses que a gente fez o último café presencial? Já tá na hora de comer de novo, né? Bom, o número que foi sorteado agora foi o Gustavo Rohrendorf. Nossa, essa família tá levando tudo, hein? É o Gustavo Rohrendorf que acho que a... Eu tô aqui, galera, tá vendo como que a positividade atrai coisas boas? E a Elaine ganhou outro. Ganhou o pudim, tá vendo? Pelo menos a gente come junto, pudim, né? Vamos engordar tudo. Eu só acho que eles têm que mandar uma garrafa de vinho pra cada embaixadora. Eu concordo. Eu tava até falando pra ele aqui agora, na próxima a gente participa com vinho pra poder sortear também. Eu também acho. Tá fechado já. Na próxima eu participo com a minha consultoria grátis também pra conhecer mais do meu trabalho.
tá bom? Show, maravilha. Pode contar com a gente. Maravilha. Então, vamos lá. É, agora nós temos um chá da Maravilhas da Terra, que é aí da nossa embaixadora Rosária. Eu vou sortear aqui o número. Vamos lá. A gente está fazendo aqui através do sorteio eletrônico e aí acaba o sorteador. O site aqui dá uma travada um pouco, por isso que está um pouco devagar, mas vamos lá. O número sorteado agora foi o número 3. E a Ana Paula Almeida. É a doutora, sou eu, né? É, da Lívia. Gente, precisamos de um help aqui. Vamos acelerar esse sorteio, se quiser ajuda, Dani, ou vamos tentar de uma forma, porque a plataforma ela é usada pela rede na sequência. Não temos mais tempo. Tá, na verdade, o que falta agora é os cookies. Vamos sortear mais dois sorteios, ok? O cookie. Eu vou sortear os dois aqui rapidinho. Já vou sortear os dois números juntos. É, vou sortear os dois números de uma vez para ficar mais fácil aqui, mais rápido. Vamos lá. Eu já tá sorteando aqui. Número 56 e número 52. O número 52 é Ana Pascoini, que vai levar os cookies. Ela está presente. Oi, tô aqui mais uma vez, saindo do sorteio. Oh, beleza, hein? Cadê? Eu não tô te vendo aqui na tela. Não, mãe. E o número 56 é a Edilene. Beleza. Tô aqui, gente. Obrigada. Que é a consultoria da Construsec, é isso, Aline? Confirma aí para mim. Isso, vambora. É. Tá. Ah, obrigada, gente. Tá. Depois aí eu peço para que vocês entrem em contato aí uma com a outra, né? Eu tenho a lista aqui anotada do sorteio para que faça a entrega da forma correta, tá bom? Depois eu posso pôr lá no grupo também para ajudar vocês. Bom, é isso. Acho que a gente já pode estar... Vamos encerrar, né? Os sorteios aí. Obrigada a todas que participaram e ficaram com a gente até agora. E vamos marcar logo os próximos, né? O nosso grupo de WhatsApp lá para saber quando é o próximo. Todo mundo tá lá, hein? Não esquece. Tá bom? Obrigada, gente. Sucesso para todo mundo. Quem mais quer dar um tchau aí, pode abrir o... Beijo. Obrigada, gente. E vamos fazer negócios lá no grupo. Obrigada, meninas. Pessoal. Obrigada. Eu já fiz essa.